Fred Leber Trio é uma banda jazz belga. Nesta noite vai tocar composições inspiradas nas tradições e lendas musicais angolanas. Dentro deste intercâmbio cultural há a presença de vários artistas angolanos, a destacar apenas um rosto feminino, o de Sandra Cordeiro. Existe esta banda, Fred Leber Trio? Há 6 anos. Já trabalhamos, hemos trabalhado com muitas culturas diversas, como a cubana, a cultura também de Israel e de Turquia. Agora estamos aqui em Angola. Antes de vocês virem cá para Angola, investigaram um bocadinho sobre a cultura musical de Angola? Sim, sim, porque me han invitado de venir tocar aqui, mas eu sempre hago composições. E para poder fazer composições, tinha que estudar a música antes. Então, he buscado em YouTube, em Spotify, em livros, de estudar de música angola e depois poder fazer as composições. Qual é a impressão que eles têm relativamente à música que é feita em Angola? Eles são muito interessados na cultura. Eu acho que eles conseguiram beber um pouco daquilo que é a música angolana, soube transmitir um pouco daquilo que nós temos, desde Rui Mengas, Angola Ritmos, Banda Maravilha, e eu acho que eles estão bem, um bocadinho bem informados daquilo pouco que eu sei. O que é que se sabe sobre a música angolana? Que tipo de música se faz em Angola? Bueno, temos kuduro, semba... Macemba? Semba, macemba, pois. E também outro que se chama quilipanga. Quilapanga. Quilapanga. Tantos adultos, encontrei aqui este menino. Que idade tens? 8 anos. 8 anos é esta? Vamos lá ver que horas são. Olha, já são 10h30 da noite. 8 anos não devia estar na cama? Devia. Então, o que é que estás cá a fazer? Conte-nos agora. Eu estou com os de Bélgica, os senhores de Bélgica, que me convidaram com o meu professor para vir tocar aqui no Bahia. Vai falhar alguma coisa? Não, ele está bem concentrado, ele está seguro de si, de aquilo que ele quer. Como é que se sente quando vê este menino em palco? Eu sinto-me muito regozijado. Estou muito bem, muito melhor que ele aí no palco. Como é que surge o convite para poder tentar fazer parte desta noite com esta banda de belgas? Bem, o trio, convite, melhor dizendo, foi algo muito interessante porque eles encontraram a música luandense na internet. E a partir do Facebook, o Fred fez um pedido de amizade. E quando eu pus uma partitura, que eu estava a tocar o piano de um pianista famoso, o Bar, e ele ali começou a conversa: ah, estás a tocar Bar, olha, eu vim para Angola, o meu projeto é um intercâmbio cultural ao fim de promover a música belga, angolana, a cultura mesmo, a música angolana, e depois levar esse projeto para vários pontos da Europa, inclusive na Bélgica, estamos a preparar para irmos lá o próximo ano levar o mesmo show. Vejo que também caprichaste na indumentária para conseguirmos estabelecer mesmo uma diferença entre culturas. Eu achei interessante marcar a diferença, acho que é um estilo que eu estou a adotar agora,
porque sou angolana, sou africana, e principalmente quando estou em intercâmbios com músicos estrangeiros, tenho que mostrar a minha marca, aquilo que eu sou, africana, negra, e é isso aí. Essa mistura de artistas da Bélgica, os artistas angolanos, está a dar um bom ritmo africano mesmo? Mesmo, sim, eu acho que sim, mas é uma boa mistura, tem elementos belgas, tem elementos angolanos. Esse intercâmbio belga e angolano é uma coisa que vai crescendo mais a música universal. É uma mescla de várias culturas. Cultura da Bélgica, cultura da Angola e cultura da Cuba, que eu sou cubana. Neste momento estou a confirmar que aquilo que eu tenho como bagagem musical, também os outros precisam, está vendo? Então essa troca, eles trazem aquilo que eles têm, eu trago aquilo que eu tenho, então fizemos um só prato. O Kisange é angolano. Você é angolana? Sim, claro. É o mesmo sangue. Pois, então toquei bem. Muito bem. E é o ritmo desse instrumento bem africano que eu termino a reportagem de hoje. Há aqui uma referência, é bom a troca de culturas quando se fala principalmente desta música que se faz em Angola. Tchau e até a minha próxima reportagem.